Apresentando os alunos no vocal Henrique, na guitarra solo Pedro, Rodolfo aqui na outra guitarra, né? E o Eduardo na bateria e o Jorge no contrabaixo. Aí, quero escutar todo mundo respondendo, hein? É seguinte, só apresentar a música aqui, né, Henrique? I Wanna Rock, Twisted Sisters. Quero ver todo mundo cantando essa aí, hein?